boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a mais uma Hora Empreendedora. Como diz a minha amiga Rochelle, mãe do Cris, sabe aquela do Todo Mundo Odeia o Cris? Voltamos! Gente, eu adoro a Rochelle. Se eu fosse mãe, eu acho que eu ia ser naquela pegada lá atrás, xarope, naquele jeito. Gente, que 2021 seja maravilhoso para você. Que seja assim, um ano iluminado, abençoado, e que você realize aquilo que você queira realizar e que você lute para realizar. Então, assim, bora para cima, que não dá tempo de ficar chorando, não. Vamos que vamos, que vamos, que vamos, como diz o Thiago, né? Vamos que vamos, titio. Então, bora lá. Vocês sabem, né, galera? Eu vou contar para vocês, vocês ainda não sabem. A galera que acompanha aqui o Hora Empreendedora já sabe. Compartilha a nossa live, porque é de graça. Não cai cabelo, não dá barriga, não engorda, te deixa mais bonito. E, apesar da vacina estar quase saindo, ainda não saiu. Então, compartilhar a live também dá anticorpos contra o Covid. Se liga! É só aqui, gente. Nunca você vai encontrar tudo isso de graça com todos esses benefícios. Então, compartilha aí para a galera saber que o Hora Empreendedora voltou. Eu recebi várias mensagens semana passada, várias mensagens assim... E aí, Soraya, você saiu da rádio? Você está de férias? Quem são aquelas minas que estão lá no seu lugar? Galera, não tem umas minas no meu lugar, não. As minas têm o programa delas. Mas foi muito legal, porque daí eu sei que as pessoas estavam assistindo, tanto vocês quanto a mim. Olha que maravilha. Então, agora vocês já pegaram o público do Hora Empreendedora também. Bom, Hora Empreendedora, vocês sabem, né? A gente fala de empreendedorismo, a gente fala do dia a dia, a gente fala de tudo. E esse ano eu quis trazer aqui no nosso primeiro programa, acho que no segundo eu também vou conseguir trazer a galera da Rádio Black Sampa, porque somos todos empreendedores. Todos nós estamos praticando aquele gerúndio que eu gosto. Eu tenho pavor de gerúndio, sabe? Estamos indo, vendo, verificando. Mas tem um único gerúndio que eu sou apaixonada, que é transformando. E nós estamos transformando o mundo mesmo. Cada um de nós aqui... através do trabalho que a gente faz na Rádio Black Sampa, e vocês vão ter a oportunidade de nos conhecer um pouquinho melhor, de ouvir sobre o nosso programa, mas, primeiro, eu vou começar com aquela perguntinha básica de toda terça-feira, que as pessoas, quando veem, falam, eu já estou aterrorizada, porque eu sei que você vai me perguntar isso. Vamos começar pelo bendito fruto entre as mulheres. Milharal, fala para a galera, quem é Milharal? Em primeiro lugar, aí, obrigado aí, Soraya, pelo convite aí, né? Esse programa aí, em especial dos apresentadores da Rádio Black Sampa. Agradecer as meninas também, Mulheres de Ferro, né? A Cássia, a Cícera aí. Da hora, o último programa assistir, estava legal pra caramba. Meu, isso é um. Vou tentar resumir, que a história é grande, né? A gente sabe que a hora do programa corre muito rápido. Esse apelido... daqui a pouco o Leco chega. A gente vai mesclar bem aqui empreendedorismo com rock, então, né? Já que eu represento mais a parte rock and roll, né? E esse apelido aqui foi o Betão que colocou. O Betão, ele é um cara muito conhecido no rock também. Ele é vocalista e guitarrista de uma banda chamada Escarrapatos Cow, de Cumbica, do meu bairro, onde eu nasci, né? E esse apelido surgiu assim. A gente jogava vôlei antigamente em frente à minha casa, né? Se vocês forem. Tá legal. Se vocês forem lá hoje, então tem a minha casa, do lado tem a Academia Superação, né? Que era um terreno, isso aí há 35 anos atrás, ficava um terreno baldio lá, né? E aí minha mãe plantou, né? Plantou milho em específico, que veio esse apelido, né? Eu plantou tudo, alface, couve, uns pezão de couve grandão lá. E um belo dia a gente jogando, né? Como a gente estava conversando agora aqui, não tinha esse mundo virtual, né? Nossas brincadeiras eram o quê? Empinar pipa, jogar bola, né? Chovia, a gente ia pra rua jogar bola, tomava banho mesmo no asfalto, assim, era uma loucura, molecada. E a gente esticava o voleibol, né, meu? Assim, se concentrava nos programas de TV, televisão era uma novidade, na verdade, né? Poucos tinham até naquela época, né? E... estendi o voleibol até meia-noite, né? Depois ia jogar bola ainda, aquelas travinhas de rua, sabe? Era bem isso, essa época. E a bola caía lá dentro, então ninguém melhor do que eu para ir buscar, né? Entrava pelo meu portão e saía nesse terreno aí que tinha a plantação inteirinha. Era 270 metros de plantação mesmo até o final, assim. Pé de tomate, todas essas coisas. E ficou um tempo lá, né? E o pessoal querendo jogar e não achava a bola, né?
Aí passou um tempinho, e o Betoni já foi jogador de vôlei, já jogou por, acho que ele já jogou no Suzano, se não me engano, mas ele teve um lado profissional também de voleibol, entendeu? Um cara muito conhecido mesmo, quero trazer ele no meu programa, né? Hoje ele está trabalhando, acabou a faculdade, está trabalhando no escritório de advocacia, um pouco do que eu sei, assim, não conversei com ele, mas o pessoal comenta, né? E aí ele pegou, demorou, ele tinha um muro na frente, ele pegou, grandão, né, quase 2 metros de altura, acha a bola logo, seu milharal. Aí pronto, pegou. Foi bem isso daí, de onde vem o apelido milharal. Aí ele, a gente procurando lá, e aí achamos, estava bem perto do muro, assim. Foi por isso aí, pegou e ficou até hoje. Aí outros apelidos ficaram para trás, né? É, você não gostava no início? Porque normalmente apelido quando pega é quando a gente não gosta. Então, às vezes eu fico pensando, tenho os meus sobrinhos, eu fico só pensando assim, como que uma coisa surge, né? Hoje em dia eu fico meio que tentando pegar a coisa do começo, né? E nunca me incomodou, não. O pessoal me chamava de Chiquinho. Aí isso daí já vem daquela história lá do personagem lá, Chico Pelado, lembra? Época da não. Mônica, Cebolinha, Cascão. Chico Bento. Então, e vem dessas histórias aí. Mas por quê? Aí ficou. Aí um outro amigo meu do rock também, o Heraldo, aí, em vez de tirar de Chico Bento, foi para Chico Pelado. Por quê? O nosso pai colocava a gente para andar na rua de cueca naquela época. Isso era normal, né? Assim. Total. Até vi esses dias aí, no ano passado, um moleque andando e achei normal, filho de um amigo meu também. Bike pequeno mesmo, de 8, 9 anos. Eu acho que essa é a maravilha da infância, né? Você poder usufruir dessa liberdade toda. E aí o Heraldo já fez uma fusão desse, né? Já assim, galera do rock já ficou Chico Pelado. E aí veio o milharal com o Betão, foi assim. Que legal, que tá legal. Até hoje, o mais, não sei. Esse pegou. O milharal pegou, não teve jeito. Isso. Aí um pouquinho mais pra frente, aí eu trabalho também com oficina, também entrando nesse ramo aí de funilaria e pintura através do meu irmão. Aí meu cabelo tava comprido, aí ficou cabelo. Então muita gente conhece como cabelo. Não, bastante. O homem dos apelidos, descobrimos quem é o Edson, né? Porque é Edson. De nascença do RG. Edson Denise, milharal no rock, cabelo na funilaria, é isso aí. Tá da hora. Show, show. Nico Antunes, boa noite, família Black Sampa. Adriana Espaça, é só para mim que está tudo rosa? Adriana, eu acho que é, eu estou conseguindo visualizar aqui. Daniele Pereira, oi. Nete Alves, boa noite, família Black Sampa. Heitor Hugo, boa noite. Francisco Silva, tamo junto, Rimas e Profecias, deixa um salve. Deixo um salve, São Joaquim da Barra, interior paulista. Nossa, que legal. Nete Alves, boa noite, Cícera, Cássia, meninas e milharal, Soraya, boa noite a todos. Galera, vamos aí comentar, compartilhar, que é de graça, não cai cabelo, dá anticorpos, é uma maravilha. E aí, gente, eu sei que quase toda terça-feira eu falo, conecte-se, conectar. Nós estávamos falando muito desse mundo hoje digital que está aí, aflorado, mas a conexão vai muito além da internet, vai muito além do Wi-Fi. A conexão é conhecer pessoas, estar aberto a conhecer pessoas, a oportunizar, a verificar o que aquilo pode te agregar, o que você pode agregar para o outro. E assim, aqui na Black Sampa, surgiu o Mulheres de Ferro. A Cícera veio para uma entrevista no Hora Empreendedora, falar um pouquinho da vida dela como empreendedora, falou sobre o canal do YouTube e aí falou, peraí, eu vou estar aí nesse trem também. Cícera, antes de falar do Mulheres de Ferro, conta pra gente aí quem é você, quem é a Cícera. Boa noite. A Cícera é uma professora de educação física, é mãe, esposa, tudo junto, misturado. E é como a Soraya falou, eu vim participar do programa da Soraya, a Hora Empreendedora. Achei legal, gostei um pouquinho do César, só um pouquinho, né? E aí eu cheguei depois na academia, conversei com a Cássia, que a Cássia era minha parceira no Mulheres de Ferro. Falei, Cássia, tive uma ideia. Aí a Cássia começou a pular igual pipoca louca. Ela pulava. Essa ideia é muito boa, essa ideia é muito boa. Aí resolvemos, ficamos um mês correndo atrás para resolver toda a questão financeira, tudo bonitinho, e viemos para aqui. Agora o César tem que aguentar a gente. Já tinha a Soraya, agora tem a gente.
Viu, César? Eu só trago coisa boa. O mundo sendo dominado, né? As mulheres. Tava chegando. Faltando mulher aqui. Tava faltando. Quando eu cheguei, tinha mais uma, que era o programa Rap de Mina, né? Rap de Mina tinha. E aí eu cheguei, depois ela teve que sair, teve algum problema, espero que ela volte, porque era um programa diferenciado, realmente era muito legal, muito divertido. E era diferenciada por ser rap, mulher e diversão de uma forma assim. Ela entrou no mundo masculino de uma forma totalmente diferenciada. E aí chegou eu falando do Hora Empreendedora, falando de empreendedorismo completamente mais diferente ainda. Mas é legal. Tudo graças a uma visão do César, porque ele que teve a visão do trem, que eu não tinha, não. Vim dar uma entrevista assim como você. Mas é igual eu penso, né? Como vocês acolheram, né? Acolhe o pessoal quando vem aqui visitar. O César, ele é bem acolhedor, né? Ele mostra, fala com a gente, conversa. Não sei se ilude a gente, né? Se é verdade. Mas, né? Estamos aqui. Brincadeira, César. É, mas foi bem mesmo, né? E depois a Cássia veio sozinha, né, Cá? Sim, eu vim conhecê-lo, né? Eu falei, vamos... Na verdade, a gente queria otimizar o nosso trabalho. A gente tinha o projeto já andando há algum tempo, mas tudo com muita dificuldade para gravar, divulgar, para receber os convidados. Normalmente era na sala da minha casa, a gente fazia uma bagunça danada. E só aí, comia. É, então tava complicado a gente conseguir deixar bem mais, esteticamente falando até, né, mais agradável para o pessoal acompanhar. E aí, quando a Cissa falou, eu sempre trabalho com não, a gente já tem. O sim, a gente corre atrás. Se a gente não tentar, não vai saber. Bora lá, vamos, sei lá, a gente dá um jeito. E para a gente vai ficar muito melhor, né? A visibilidade, a intenção do projeto era essa. A gente profissionaliza, né? Exatamente. A gente levar as ideias e a informação ao maior número de mulheres possível. Sempre foi esse o intuito, né? Quando a gente parou para escrever o projeto Mulheres de Ferro, era nessa intenção de abranger o maior número de pessoas, em especial mulheres, né? Ajudar a mulherada aí a se libertar de assuntos do dia a dia, problemas de saúde, motivá-las a continuar, né? A não desistir. E aí, quando ela falou da rádio, eu falei, é isso que a gente precisava, não tem como falar não. É verdade. Sabe que é muito importante a gente frisar? Eu vivo num mundo muito masculino, né? A parte do empreendedorismo, de negócios, de contabilidade, de gestão, ela é muito mais masculina do que feminino. E as pessoas perguntam, ainda tem preconceito? Fala, gente, vocês não têm ideia. Ainda tem muito preconceito com a mulher em tudo. Em tudo. Aí fala, é porque você é feminista, você queima sutiã. Eu falei, gente, nunca queimei um sutiã, porque o que pago os meus é caro pra cacete, eu não vou ficar queimando o que eu pago. Mas eu também não vou admitir que ninguém venha colocar o dedinho no meu nariz e falar o que eu posso ou não posso fazer. Isso daí é eu que sei. Então, assim, dentro do empreendedorismo acontece isso. E vocês virem com um projeto assim, falando para a mulherada quebrar esses barreiras, esses preconceitos. Quando a gente vê na mídia, a gente vê a coisa muito degringolada, né? Muito sim, assim. Sim. A mulher quer se igualar ao homem na parte ruim. Cara, isso aí a gente já se igualou faz muito tempo. Já não precisa passamos. De mais, já passamos. Porque a parte ruim a gente estava junto. Sim. A gente era igual, a gente só não rebelava. Exato. Aí, de repente, rebelou. Mas não é nisso. Não é, realmente, não, eu não consigo ver uma igualdade. Eu acho que eu nunca lutei por uma igualdade. Eu sempre lutei por uma equidade. Sim. Equivaler. Uma vez uma pessoa postou lá no Facebook e me bloqueou depois. Gente, eu vou contar para vocês. Estou bloqueada. Tomei um bloco. Porque ficou postou bravo. Assim, um caminhão de cimento, uns rapazes trabalhando. Eu falei assim, já que a mulher quer tantos direitos iguais, descarrega aí. Aí eu fui no Google, printei um parto, e coloquei lá. Falei, a hora que você fizer isso, a gente carrega. Exato. Não, não é igualdade, é equidade. E, na verdade, a pessoa que posta isso, ela é muito burra, né? Não, pra muito. Começar, aí foi bloqueada. Vai estudar um pouquinho de anatomia, vai estudar um pouquinho sobre o corpo, né? Então, a diferença, não tem como a diferença de um iguais, homem, né, para mulher em questões biológicas. Noção, né? Então, tipo, igualdade, para mim, é você... É igual a gente estava brincando agora, falando de direção. O cara aceitar que a mulher dirige tão bem quanto ele. Isso é igualdade. Sim. Agora, não o cara vir falar que pegar 1 quilo de cimento.
beleza, na academia tem muita mulher que toma hormônio, então emprega. Então, tipo, é hormonal, galera. Para de drama, vai. Exatamente. Então, acho que a gente tem que falar assim, é um tema que às vezes as pessoas falam, ah, já está saturado, não aguenta mais ouvir falar sobre a mulherada, sobre o feminismo. Mas não é isso, gente. É o acolhimento, é uma rede de força, um fortalecendo o outro. É a ideia do projeto. A gente não quer levantar a bandeira do feminismo, não é isso, a mulherada se rebelar. Não é isso. A ideia, na verdade, surgiu de problemas pessoais, tanto meu quanto das meninas, né? Nós tínhamos mais uma parceira. E a gente entendeu que, trazendo isso para a realidade de outras pessoas, a gente ia ajudá-las a se encontrarem. Na verdade, é essa a ideia. As pessoas entenderem que todo mundo tem espaço, né? Mas, assim, se você é feliz dessa forma, legal, que bacana, mas que tal você se permitir buscar seus sonhos? Tem muita mulher que deixa de viver por conta da família, por conta de marido, enfim, e acaba se desmotivando. Então, a gente quer trazer, na verdade, essa realidade. Não é uma briga, não é, ai, vocês falam de mulheres e tal, e aí a mulherada se rebelar e sai de casa e larga. Não, e é isso, não. Né? Cada um tem que viver dentro do que acredita que é bom para você, né? Que você tem que ser feliz. É só o que a gente quer. É igual o que a Cássia tá falando. O projeto Mulheres de Ferro, eu vou dar um exemplo assim que as pessoas possam entender. Eu, pelo menos como mãe, como mulher, eu me julgava muito pelo fato de eu estudar, de eu trabalhar e deixar meu filho com alguém. Então, tipo assim, é uma coisa que nós, mulheres, nos julgamos muito. Será que eu sou uma boa mãe? Isso está certo? Porque, na visão da sociedade, mãe boa é aquela que vai estar em casa, cuidando, limpando, passando, entendeu? E a gente quer levar isso para as outras mulheres, para elas verem que elas não estão sozinhas. Então, tipo assim, não é errado você ser mãe e uma sexta-feira você querer sair. Não é errado você ser mãe e querer estudar. Não é errado você ser casada e querer ter um tempo com suas amigas. Então, a gente não quer levantar a bandeira do feminismo, até porque eu não sou feminista. Se meu marido quiser pagar a conta para mim, ele que pague. Vou até pedir para pagar. Para com essa história que mulher tem que pagar a conta, gente. Ai, também acho. Eu quero é mais que ele pague. E eu sou bem dessas também, que não dependo, né? E esses tempos atrás eu escutei na feira. Ah, vem gastar o dinheiro do marido. Isso, na verdade, na hora me deixou meio nervosa. Aí eu respondi, né? Que eu não aguentei. Eu falei, rapaz, eu sou independente o suficiente para comprar a fruta que eu quiser sem depender de marido, que eu nem tenho. Mas assim, mas foi até então de brincadeira. Mas é óbvio que a gente gosta de ser bem tratada, a gente quer isso, sim, a gente quer, né, alguém que cuide e tal. Mas não era a ideia do projeto, não é levantar bandeira ou a mulherada esquecer que tem o outro lado, né? Que existe o outro lado. Eu acho que não existe essa coisa de a gente não está em guerra, né? Não, claro que não. É união. Pelo contrário, ao invés de separar, é unir. Exatamente. Acho que essa é a grande... Que nós deveríamos ter, nós, enquanto seres humanos, deveríamos ter aprendido isso em 2020. Foi uma grande oportunidade de entender que não é separar, e sim unir. Sim, unir. Mas, gente, a gente pulou. Cássia... Olá! Fala pra galera quem é Cássia! Bom, vamos lá. Eu sou Cássia, professora Cássia, formada em Educação Física, pós-graduada em Educação Especial e Psicomotricidade. Eu tenho um trabalho já há alguns anos com... Eu vou falar dançoterapia, que eu acho que vai ficar mais fácil da galera entender, mas eu tenho um trabalho no instituto, onde eu fui aluna. Eu sou muito envolvida com a coisa da arte, eu sou bem curiosa nesse lado aí de música, de arte, de teatro. Então, eu cresci nesse meio, desenho e tal. E tenho o meu projeto de construção corporal. Então, trabalho nessa linha também da dança. E conheci as meninas, né, na época, na academia. Enfim, virei parceira de projetos e a gente começou a lançar muitos projetos. Então, eu sou uma pessoa ligada no 220, na verdade. Quem me conhece sabe que eu paro bem pouco, né? E gosto muito de tudo que eu faço. Tenho as minhas filhas, que são meu braço direito em tudo, e eu consegui trazer isso para elas. Então, elas respeitam demais a minha rotina. A gente consegue muito, assim, se ajudar enquanto a isso. Elas entendem muito bem o tempo que eu tenho que trabalhar e procuro estar com elas o tempo maior possível, assim, aproveitar o maior tempo possível com elas quando a gente está junto. Então, é esse equilíbrio, né, que a gente tem que buscar. Eu costumo dizer que tempo é qualidade, né, não é quantidade. Então, é bem bacana, assim, é bem, bem louca. Legal. A minha vida. Legal, acho que fazendo um link aí com o que vocês falaram, tem muita gente, sim, que acredita que... A gente vê muito isso no empreendedorismo, gente. A gente tem muito curso, encontro. Agora não está tendo porque não pode, né? Mas quando estava tendo curso, imersão, eu passava, às vezes, sexta, sábado e domingo estudando, das 8 à meia-noite...
direto, às vezes até 2, 3 horas da manhã, e 8 horas eu tinha que estar lá de novo. Então, às vezes, a gente tem encontro de network, e aí eu já cansei de ouvir. Você só faz isso porque você não é casada. Ah, rapaz. Eu só faço isso porque eu faço isso. Porque é isso que me faz feliz, né? Mas tem essa questão do realmente de... Você é uma ótima empreendedora, você vai conquistar o mundo desde que seja das 8 às 18, depois você vai para casa, faz janta, dá banho nos filhos e cuida de todo mundo. E não é assim que a banda toca, gente. Não adianta nada, não adiantaria nada eu estar em casa 24 horas por dia infeliz, com filho, com marido, com quem fosse, comigo mesma. Eu preciso dessa felicidade. Então, é isso que você falou e que você finalizou. Tem muita gente que chega em casa ou que está em casa com os filhos o tempo inteiro e não tem 10 minutos de qualidade. Para quê? Exato. O que resolve? Exato. Nada. Nada, né? É que nada. Essa visão de você ser casada e acabou sua vida é muito antiga, gente. Para, né? O pessoal, ele se assusta comigo e com meu marido por causa que nós somos um casal bem para frente. Então, muitas vezes, eu já ouvi as pessoas falarem assim, nossa, mas seu marido deixa você fazer isso? Eu falo, não, querido, meu marido não deixa, eu não tenho um dono. Eu tenho um marido. Primeiro lugar. Segundo, eu não sou dona do meu marido. Eu, para você ter uma noção, eu desfilo pela Vila Maria. Eu vou para a quadra de samba sozinha. Eu e minhas amigas. Meu marido fica em casa. Meu marido quer sair para tomar uma cerveja com os amigos dele, ele tem que sair. Porque as pessoas têm que entender que homem e mulher têm que ter o momento deles. Se o marido ficar todo dia dentro de casa com a mulher... Geralmente, mulher é chata, gente. Eu não vou defender mulher, que mulher é chata. A gente se conhece. É, mano. Só um pouquinho. O cara vai passar o dia todo com a mulher dentro de casa, ela enchendo o saco, as crianças enchendo o saco, o cara vai sair para tomar uma cerveja escondida, gente. A mesma coisa a mulher. Eu e a Cássia é solteira, eu sou casada. Quantas vezes a gente foi tomar cerveja juntas, eu mando mensagem pro meu marido, tô tomando uma breja com as minhas amigas. E a gente ainda avisa, né? Liga para ele, Rodrigo, ó, desculpa, mas hoje a gente vai ter que... Porque é isso. Isso é que o pessoal tem que esquecer. Crianças. O pessoal parar com esse negócio de mulher tem que ficar dentro de casa, homem tem que ir trabalhar e acabou a vida. Ai, que povo Exatamente. Chato. Exatamente, gente. E fica a dica pro empreendedorismo. Eu já perdi clientes porque eles queriam ser atendidos por homem. E eu sou mulher e a minha sócia é mulher. Quem é que ia atender ele? Para fazer uma reunião de prospecção. Então, assim, para, vai. Eu fico brava, gente. Eu falo muito para mulher, participo de muitos encontros. Mas eu fico muito feliz quando as pessoas me convidam. Ai, Soraya, eu estou precisando de alguém para falar sobre planejamento estratégico. Vamos lá. Estou precisando de alguém para falar sobre finanças. Vamos lá. Eu falo, vou, beleza. Ai, estou precisando de uma mulher para apoiar a causa do empreendedorismo feminino. Você quer? Eu falo, gente, vocês estão precisando de alguém de qualidade. Seja mulher, homem, se viu um cachorro latir aí e saiu o que tem que sair, tá de bom tamanho. Então, eu sou meio rebelde. Mas, enfim. Ele tá sozinho aqui no meio de um monte de mulher, tá? Tá indo pra você, eu já vou voltar. E é que a gente fala pra caramba, você vai ter que interromper, falar, mulherada, é minha vez. Não, manda bronca aí, tô de boa, tô tranquilo. Adquiri experiência aqui, hein? Você tá falando, tá aí, né? Que a gente levanta a bandeira do vamos tomar uma cerveja, todo mundo tá tranquilo. Vote em mim para presidente. Mulheres. Vai lá para a mulherada assistir nosso programa, viu? Os homens que estão assistindo, falam para as mulheradas assistir nosso programa, que eles vão ver que vale a pena. Bom, Jorge Moraes, boa noite para vocês. Osasco, Cotia, na sintonia, maravilha. Jerry Adriano, Cumbica, boa noite, família Black Stampa. Salve, Milharal, César e todos os envolvidos. 011, Guarulhos. O Heitor Hugo, Gabriel Gomes, colocou 011. É o 011 o quê? O ônibus? Conta para nós o que significa isso aí. Guarulhocos, Heitor Hugo, Thiago J.C. Silva. Salve, que salve, que salve, titio. E aí, Thiago, belezinha? E Gabriel Adriótica, não sei o que é. É Adriótica, nossa convidada. Ah, Adriótica no próximo tá programa. Tá ali sentadinha, esperando. Gente, ela já tá ali louca para vir aqui pegar o microfone e falar também com a gente. É que atrasou um pouquinho, gente. Tô sentindo. Não, mas ainda nem entrou no atraso. É, ainda estamos então, na hora. Não. Dessa vez eu vou defender a Soraya, gente. Atrasaram dessa o programa vez. Dela. Se o Leco chegar, vou falar o Leco. Não? Leco, não fica bravo. Não foi culpa dela. Milharal, vamos lá. Aproveite. Bora. Conta pra gente como é que você veio parar na rádio. Como aconteceu isso de você apresentar um programa? E fala pra galera também qual é o programa que você apresenta. Então, vim parar na rádio. César eu já conheço, né? Ó, desde os anos 90, né? Ele tocava na Invasão do Privacidade, uma banda que ele tinha junto com o Cavalo, né? E foi os integrantes que a gente mais teve contato, né? Lá no passado, não muito com ele, né? Mas agora na época da rádio aqui. Mas por vídeos que eu tenho lá, né? Inclusive,
ontem eu estava vendo algumas coisas do Invasão que eu tenho gravado lá, e até postei algumas coisas do Vírus Bar, né, que era da tia da Norma, né? Tia do Cavalo, né, César? Da Tia do Cavalo, e postei algumas coisas, eu e o Calango Urbano entrevistando as bandas, isso em 97, mais ou menos 98, meu, mais de 20 anos brincando. E vim parar na rádio assim, vi o programa, né, já tem mais ou menos aí um ano e meio que eu venho acompanhando, sempre passando gente que eu sou amigo também, pessoal de Guarulhos, de São Paulo, bandas, né? Cavalo trouxe Fogo Cruzado também, banda punk aí, que é da Nata Punk, São Paulo. E comecei a frequentar. Ele falou, não, vou trazer você fazer entrevista. Acabou que a gente não conseguiu marcar também, né? E ele falou, cola aí e tal, no antigo Bar do Deco, né? E eu colei. Aí já fiquei prestigiando, que nem tá o pessoal hoje aí. E comecei a vir, direto. Um belo dia... Estava me preparando, parei o expediente lá no meu serviço para vir assistir, né? Aí ele me mandou uma mensagem, falou, Milha, você vai apresentar o programa que eu não estou legal, velho. Entendeu? Foi aí assim, eu falei, sem caramba. É, a entrada foi bem essa mesmo. Eu falei, caramba, mano. Eu falei, você vai, eu acho. Faz o programa, né, meu? Não dá, Milha, não dá. Cola lá. Eu falei, beleza, então. Aí, rapidão, já, meu, eu já vim acompanhando, aí já dei aquela vasculhada no site, né? E foi um programa legal pra caramba. Foi assim, ele falou, mano, vou fazer o Invasão do Rock Pocket Show com as bandas, você vai apresentar. Eu falei, ah, firmeza. Rolando. Ele falou, vai ser um sábado sim, outro não, né? Dois sábados por mês. Foi, seguramos aí mais de um ano já. Um ano e... Isso aí tem um ano e... Um ano e um mês. Show, hein? Olha, merecia bolo. Somos bandas legais pra caramba. Então, como eu falei, eu me considero mais músico, né? Mas, assim, se é pra trocar uma ideia legal, progressista com a banda, ajudar a banda, né? Não a gente ficar já criando dificuldade, porque eu já faço isso, né? Sou de uma época antiga... E ser as dificuldades do cara falar para mim, Milharal, que você fala sobre banda, sobre rock, sobre produção, show. Vai saber falar, porque a gente viveu isso mesmo na pele, né? E então estão sendo contadas muitas histórias aí em Guarulhos, né? Esses vídeos que eu estou selecionando aí. O Jamil também, um cara que representa pra caramba aí. Meu, é muita gente. Guarulhos realmente é a cidade do rock. A gente querendo falar não, mas já encontramos mais de 600 bandas da era 90, entendeu? Então, uma galera que nunca deixou a peteca cair desde essa época. Mas, como eu falei, se é para a gente trocar uma ideia legal, né? Até aquele lance do apelido que você falou, eu gosto de brincar com a molecada, falo, quadrilha, gangue, que é legal, Soraya. Por quê? Eu apresentava o Live In com o Hélio, né? Eu fazia algumas rádio pirata também para a gente poder promover o trabalho, o lançamento que a gente fazia dos discos. E foi assim, o início com microfone, né? Trabalhei acho que em umas 10 rádio pirata. Uma delas aí até se firmou, né, GR? A Multi FM, né? Obteve concessão. Antigamente era pirata mesmo, né? Porque estava lá, de repente, vinha o pessoal lá na tela, todo mundo, e pá, desce antena, desce tudo. E levava todo mundo aí, desse ficar chiando, né? E aí apresentando o Live In, eu vi a molecada chegava, ficava muito tensa, meu. Então, assim, é ruim, né, que a pessoa acaba não fazendo uma apresentação legal, né? Envolve todo mundo, né? Porque o programa é pessoal da parte técnica, é muita gente envolvida, né, meu? Então, eu sempre procuro já fazer uma sala legal que é para correr tudo bem, né? Porque... Eu sei que isso existe, eu via, né? O molecada chegava e ficava, meu Deus do céu, né? Uma vez o moleque caiu tocando batera no Live In. O banquinho foi lá, mas era aquela história, né? O moleque, quando ele chegou, ele, nossa, só faltou voar dentro do estúdio. Foi, porque tinha uma plateia, né? Coisa que, conversando com o César, pra gente colocar, né? E justamente não deu por causa da pandemia, né? Não dá pra aglomerar, né? Mas... O Live In, depois vou copiar alguns vídeos, até soltar aí no grupo aí. Então tinha até 40, 50, 60 pessoas. E o legal, meu, que a molecada chegava em mim, o Soraya falava, Milharal, aqui é MTV do Underground, meu. Foi longe também. O
Tivemos 6 bandas do Chile, invadiu o Chile, assim, ó, o Chile, o YouTube mandou na época um relatório para o Hélio, né, onde estava a parte branca, o programa não tinha atingido ainda, né, e onde estava a parte verde, então no Chile, assim, a parte Chile, Argentina, tudo esverdeado. E é legal pra caramba, né? Que top, que top. Vamos lá, ó. Gabriel Gomes aqui, boa noite. K. Mendes, boa noite, Milharal. E MC Robert Henrique. Gabi Santos, Adriótica. Meu, esse galera da Adriótica são fera, hein, rapaz? Fiéis, né? Já aproveita e continua assistindo a Soraya, já emenda o próximo. É isso aí, gente. Toda terça-feira, às 19 horas, Hora Empreendedora, vem com a gente. K. Mendes, Salve Milharal e MC Robert. Gente, isso daí que o Milharal estava falando, a gente estava comentando até aqui nos bastidores, né? De a galera chegar nervosa e tal. Aqui no programa Hora Empreendedora, acho que é a primeira vez que senta a gente aqui e fala, não tô nervoso. Tô tranquilo, porque normalmente fica, não sei o que eu vou falar, não lembro nem qual é meu nome. Então, a galera chega muito nervoso mesmo. E eu, né, como sou daquelas de meter o nariz onde não é chamado, já falei logo para ele. Você já pensou em mentorar essa galera? Uhum. Porque a mentoria é justamente isso, né? Você pegar a sua experiência, aquilo que você já conhece, que você já caminhou, você sabe o caminho que tem que seguir, pegar essa galerinha e falar, meu, não precisa ir por esse caminho, é esse daqui. Então, eu acho isso muito legal e você já fazer desta forma aí com os seus convidados. Estava falando, então, é legal para caramba, né? A gente faz tudo com muita dificuldade, a gente vê aí a correria da Rádio Black Sampa, né? E aí o pessoal chega e fala, pô, meu, tem um comparativo na época com a MTV, né? Porque não tem espaço, né? A gente sabe que na mídia grande o negócio é seletivo, né? E não está sendo diferente aqui na Black Sampa, que é um trabalho bem parecido, com pessoas bem parecidas também. E é legal pra caramba. Então, assim, eu sempre procuro deixar... Eu acho que é legal você chegar pra gente entender o que o outro está... da forma que ele quer ser recebido, você olhar para você, né? Tipo assim, procuro deixar a molecada todo mundo em casa, assim, sabe? E o pessoal mais antigo também, passou muita banda antiga, e para esse ano tem muita galera aí pesada, aí que vem de Brasília também, vem da parte do Sul, legal para caramba. Legal. É só ter uma vacina aí que o negócio vai pegar fogo em Guarulhos. Vem hashtag, vem vacina. Então, o seu programa acontece 2 vezes por sábado, que horário? É a partir das 16 horas, né? Das 16 às 18, mas geralmente a gente utiliza uma hora e 10, né? Certo. E acontece 2 vezes por mês só. Duas vezes por mês. O programa de entrevista, que é do Cavalo. Na verdade, o programa é do Cavalo, né? E ele me convidou, falei, vamos aí, se é para a gente contribuir com a cena, com a cultura aí, da qual eu sou envolvido também, com a minha banda, vamos que vamos, né? E ele faz as entrevistas. Todas as segundas, né, ele adaptou, porque ele abriu o Kida Sushi agora, né? Certo. Ele adaptou o dia de descanso dele, é o dia que ele faz as entrevistas com as bandas, que vai começar agora, dia 18, entrevistando o Choki, que é líder e vocal do Skin Culture, um cara também batalhador pra caramba. Vocês viram, né, gente? Invasão do Rock, segunda-feira, às 22h22, né? E Invasão do Rock, Pocket Show... Aos sábados, sábado sim, sábado não, às 16 horas. Isso, às 16 horas. Um sábado sim, outro não. Aí você fala assim, putz, o Danilo só tem a segunda de folga e colocou a segunda para apresentar o programa? Gente, quem entra na rádio é zica do pântano, você não quer mais sair. Não quer, você tem 1 milhão de coisas para fazer, você fala, não, mas eu vou lá. Não, esse dia eu não posso, essa hora eu não posso, eu estou ocupado. Porque é gostoso, acho que porque a gente sente essa entrega. Eu estou contribuindo, eu não estou recebendo, eu estou contribuindo, eu recebo muito mais. Mas eu acho que essa sensação do eu estou fazendo parte de algo, como eu disse lá no início, que estamos transformando o mundo, para mim, pelo menos, é sensacional. Eu adoro. Eu venho arregaçada. Venho hoje com a coluna de 84 anos, como eu estava falando para o Nico, que o meu espírito de 19, mas a minha coluna de 84, mas falei, não, eu vou mancando, vou rolando, mas estou indo. Por conta dessa contribuição, né? essa coisa gostosa. Gente, você que está nos assistindo, a galera da Adriótica e todo mundo que está aí. Continua curtindo, comentando, compartilha a nossa live. E fica ligadinho aí no recado que vai passar rapidinho. Mas é rápido mesmo. Não dá tempo de fazer xixi, nem de beber água. Fica aí. Calebre Empresarial surgiu de um sonho compartilhado entre essas duas mulheres. Sabe aquela vontade de fazer diferente? Pois bem...
Foi isso que as impulsionou a constituir essa empresa de gestão empresarial. Fora da caixinha, baseado em pessoas e resultados, ajudam empreendedores a alcançar os resultados esperados da sua empresa, de sua equipe e de si mesmos, através de ferramentas como coach executivo e de negócios, contabilidade, gestão de pessoas, treinamentos e muito mais. Olá, eu sou a Vera da Caleb Empresarial. Estamos no mercado desde 2009, desenvolvendo negócios e pessoas, através das ferramentas de coach executivo, coach de negócios e contabilidade. Nosso diferencial é a análise tributária e a redução de custos com a folha de pagamento. Recentemente, conseguimos fazer com que o nosso cliente economizasse R$16.000 por mês com a redução da folha de pagamento, mas sem demitir um único funcionário. Isso não é legal? Caleb Assessoria Empresarial, mudando o seu jeito de fazer negócios. Galera, vocês viram aí, porque todo mundo precisa do Faz-me Rir. Então, venha fazer-me rir patrocinando o Hora Empreendedora. E, com certeza, faça sua marca aparecer. Faça a diferença. Quem não é visto, aquela história de quem não é visto não é lembrado, não é só verdade. É muita verdade. Não é lembrado, é esquecido, é deixado de lado, vai para lá. Exatamente porque hoje está tudo muito online, muito rápido, muito vamos ver o que está acontecendo. E aí você está perdendo a oportunidade ou está aproveitando a oportunidade de estar aqui. Numa rádio, numa web rádio que alcança o mundo inteiro com a sua marca aparecendo. A minha tá ali, ó. Caleb Assessoria Empresarial. É a minha, eu sou besta, sou nada. Tô aqui aparecendo porque a gente também gosta, né? Eu não sei vocês, mas eu não tenho problema nenhum com dinheiro. Eu gosto bastante dele. Então, eu gosto bastante de trabalhar, de ser remunerada e fazer sucesso e minha marca ser conhecida. Vocês viram aí a Vera falando, né, que nós fizemos um estudo com um cliente. Conseguimos reduzir a folha de pagamento dele em R$16.000 sem demitir nenhum funcionário. Pelo contrário, ele fez contratações. E foi isso que a gente fez muito durante a pandemia. Muito, um trabalho de prevenção. Como que a gente faz para não mandar ninguém embora? Galera chegava desesperada. Olha, eu vou fechar, então tem que mandar todo mundo embora. E a gente ia fazer aquele plano. Não, olha, quanto tempo você consegue segurar? Qual é o seu fluxo de caixa? Qual é a sua reserva? E... graças a Deus, a gente está passando. Eu estava até comentando com eles aqui que eu estou muito orgulhosa e muito feliz. Eu fiz um levantamento. Nós viemos acompanhando desde janeiro, quando estourou a pandemia. Começamos a fazer um estudo de... retroagimos, né, janeiro, fevereiro e março, que foi quando estourou, para verificar quando que teria déficit de funcionário e quando teria aumento. E, em novembro, acho que, se não me engano, gente, está lá no Instagram da Caleb. Em novembro, a gente teve um aumento em relação a fevereiro de 62% das contratações dos nossos clientes. Foi muito gostoso. E o faturamento aumentou quase 100%. Então, assim, porque a galera estava trabalhando forte. Então, foi muito gostoso. Estou muito orgulhosa de fazer parte disso. E aí, eu queria ver com vocês aí. O Mulherá já falou que ele trabalha com funilaria e tal. Como que você passou como empreendedor esse período de pandemia? É, então, senhora, não foi fácil para ninguém, não, né? E 2021 também não vai ser. Acho que a gente torce aí para melhorar, né? Sempre otimismo aí para as coisas melhorarem. Foi difícil. É, assim, eu faço uma espécie de um multinível, né? Eu vim estudando algumas coisas ao longo dos anos e
E cheguei a uma conclusão que não tinha muita regra. Assim como o programa, né? Você faz o script do seu programa, as meninas fazem o script do programa delas, eu venho com o meu também. É mais ou menos assim, multinível. Falei, vou começar a exercer, né? E da parte de funilaria, uma coisa que vem dificultando muito também, não tem profissional, entendeu? Não tem ninguém se qualificando, então fica muito difícil você... Eu tenho uma empresa que trabalha com licitações por estado. Então, assim, tem 7 funcionários, 7 pais de família trabalhando, não é brincadeira, entendeu? Então, assim, eu tive até uma história que eu gosto de contar. Um dos melhores funcionários, na verdade, lá, o Adriano, né? E... Só que ele não tinha jogo de cintura. Ele já se antecipou e falou, em meados de março, se for para reduzir meu salário, eu estou fora. Eu falei, dependendo do tempo que ficar parado, a gente vai ter que reduzir, entendeu? Então, acabou feito uma... Demitiu ele já antecipadamente. Teve que ele não abrir a mão. Um cara, assim, meu, excelente. Porque na funilaria tem a funilaria, a preparação e a pintura, que são os principais, né? E ele fazia os 3. E ele era aquele tipo de cara que... por esse lado eu acho legal. Ele chegava assim, ele entregava o carro pro cliente, falava aí, inspeciona o carro e fala para mim o que, que tem de errado, o que, que você quer que melhore, aí não tinha, entendeu? Então é legal porque não corria, né, da bronca, vamos dizer assim. Ele fazia e falava, meu, o cara. Só que nessa parte ele não. Ele não entendeu, não teve essa compreensão que o buraco era mais embaixo, não, né? De acordo com ele, ele falou nem 5%, nem 10%, nem nada. É isso e acabou, entendeu? Então, assim, de demissão foi só ele, né? E no terceiro mês a gente já conseguiu operar já. Aí tem uma outra empresa, uma outra oficina que trabalha no bairro, né? Onde eu mais fico, né? E, na verdade, aí eu tive que mandar um comissionário e um funcionário que eu tinha há 10 anos embora, fiz um acordo também. Porque é um momento que é assim, né, meu? Tem um líder, ele começa a ter uma ideia, acho que ninguém... conseguiria ter uma visão melhor, um raio-x melhor do que eu, vamos dizer assim. Eu falava, vamos por esse caminho, as pessoas não querem ir, entendeu? Então, assim, tem que se mexer, né? Teve que mudar, né? Todo mundo teve que adaptar de alguma forma. Tem que se adaptar, né? Muito, se reinventar, se adaptar e ter uma visão 360 graus, né? Porque o líder, ele não olha só o funcionário, se ele está rendendo, se não está rendendo, se vai abrir, mas ele olha o caixa dele, quanto tempo eu consigo... operacionar, quanto tempo eu consigo te pagar se não receber nada? Isso é uma visão que dá um desespero, gente. Tira o sono da gente, não é? O pessoal da educação mesmo, como elas falaram, né? Então, até recentemente eu abri... foi no ano passado, né? E abrimos... Viemos de dezembro com um projetinho para fazer uma feira empreendedora, na verdade, entendeu? Eu e a Mônica. Ela até passou aqui por um programa junto comigo... E o Cavalo entrevistou, e montamos um projetinho. Eu falei, meu, eu tenho isso aqui que eu quero colocar em prática, que era uma loja de peça, né? E conseguimos colocar. E veio a pandemia, já, né, com essas restrições aí, acabamos, fechei temporariamente, né? Agora, em fevereiro, eu vou abrir, né? Então, ela tinha problemas de rinite, um monte de complicações que já não podia ficar expondo, né? Mas aí eu passei assim, entendeu? Então, acho que tem que ter muito jogo de cintura, né? Não é fácil, né? E como eu falei, a galera da área de educação, algumas áreas aí, os músicos também, né? A gente vê pessoas aí, são nossos amigos, assim, de Guarulhos, meio os caras passando apertado, né, meu, por conta dessa pandemia, né? Às vezes tendo que vender instrumento, né? Você vê o cara que toca na noite, ele tem um violão, uma caixa, uma mesa, um peazinho, o cara tem que vender isso aí, é triste, né, meu? É verdade. É muito triste. Então, assim... E só esticando mais um pouquinho, já finalizo, o Brasil precisa de um plano, meu, assim como você estava comentando no começo, essa parte de preconceito, meu, acho que a pessoa não tem essa regra, meu, você está presente, eu estou mais no rock, mas assim, sou do rap também, eu cresci no meio do rap, do mesmo ponto de vista que eu vi a história do Ratos de Porão, né, o João Gordo, que é um cara que ele acabou aparecendo mais, né, se espontou na mídia, né, representa melhor... A história do Sepultura, de inúmeras bandas aí que já não ganharam mais mídia, mas invadiram a cena internacional, são representantes. Eu estava vendo Consciência Humana lá atrás, de Menos Crime. Eu estava vendo, vi a história do Racionais todinha, entendeu? O Racionais tocou num salão chamado Renato Leite, assim, a fila atravessava a minha casa. Então, a história que
Meu, olhei assim e falei, nossa, eu não acredito, cara. Saí do portão da minha casa, andei mais para baixo para pegar a fila. Depois eu toquei com uma banda que eu tinha chamado a Corpos Secos, né? Que aí o cara abriu, né? Era Renato Leite, que já tocava mais forró, né? Então, assim, então tem uma história dentro do rap também. Gravei algumas coisas com os amigos, né? Sempre trago, né? Não sei se vocês já assistiram o programa, eu sempre trago de convidado. Esse ano não vai ser diferente, entendeu? Show. E... mas legal, eu acho que precisa, meu. É, a gente está num conjunto aí, né? Então fica uma briga de governo, presidente. Então, se isso aí não se alinhar, né? É uma dicotomia, né? Parece que assim, você, para você gostar do branco, você não pode gostar do preto. Então, para você ser a favor do presidente, você tem que torcer para o Brasil não se afundar. Aí? E ou vice-versa. Meu, eu, particularmente dizendo, eu quero que se lasque quem é o presidente. Eu quero é que o Brasil vá para frente. Exatamente. Simples assim. E sem modéstia nenhuma, é o melhor, o maior país do mundo, cara, sem dúvida alguma, entendeu? Então não pode entrar em certas estratégias, né? Porque como que vai fazer para reanimar esse monte de empresa que fechou? E as que vão fechar? Porque a gente também tem que ser realista, né? Ainda uma coisa tem um resíduo muito, aí muito grande. Uma coisa que eu gosto de... eu converso com a minha mãe, com todo mundo, pessoal de banda, todo mundo que eu faço. Às vezes eu não trago muito essa realidade assim para plano de apresentação, porque ela aparece mais no meu plano musical. Eu não dou moleza, entendeu? O show começa e termina na delegacia. Então, por quê? Porque é muita verdade, né? Por conta desses assuntos que a gente estava conversando. Porque... a mulher não pode jogar futebol? Pode jogar, não vai fazer ela menos mulher. Não vai, igual você falou, né? Que o cara falou, no trânsito vai pilotar fogão, né? Então, assim, eu acho que tem que ter uma liberdade, né, meu? Porque, então, assim, meu ponto de vista, eu sempre vou continuar sendo muito otimista, as minhas letras passam isso, apesar das pessoas olharem e falar, né, meu? Já me classificaram como monstro pela banda, né? Pelo nome que eu coloquei, e eu coloquei para provocar mesmo, para mexer com a hipocrisia mesmo, né? E eu acho que a gente está perdendo muito por conta disso, ficar... por que a mulher não pode, né, igual no programa, a Bruna, não foi que vocês entrevistaram? Por que a menina não pode ser uma gamer, né, ser um profissional jogando videogamer, né? E aí entra esse lance mesmo, porque a concentração da mulher, ela vai além. A mulher, quando ela quer uma coisa, ela foca e vai mesmo. Então, assim, arrasa. Modéstia à parte, a gente arrasa. Eu acho que a gente está perdendo muito por causa dessas coisas. Porque fica brigando, né? Ao invés de se unir, fica discutindo. E as coisas importantes, que é ter a união para a gente manter isso aqui, porque quando o negócio pegar, ó, pega geral, entendeu? Então, assim, só que não depende, na minha visão, assim, né, não está dependendo nem só de governo, dos governos, o negócio está atrelado lá fora e é complicado isso. É verdade. Seria mais ou menos assim, para tentar resumir. Meu, você vem fazer seu programa aqui, você tem o seu script, você fala o que você quer. Se tem alguém que fala, não, você vai fazer isso é muito complicado, né? Engessa, né? Deixa então, na vida estão tentando engessar a gente. Meu ponto de vista que eu estou vendo, né? Então, assim, poxa, aí esticando um pouquinho mais para a vacina. Meu, eu já não confio em determinadas coisas, já vem de muito tempo. Já de muito tempo, entendeu? Porque a gente vê como que é o nicho da política, né? Então, é um sistema, né? E tá todo mundo sentindo isso, né? O que eu mais estou vendo é o pessoal falar, mano, eu não vou tomar um negócio. Então, é complicado, cara, porque vive-se num mundo só por dinheiro, né, Soraya? Ó, a galera pode até não tomar, mas eu vou tomar uma em cada braço. Então, aqui vim da China, aqui vim da Rússia. Depois a gente vê o resultado que deu. Mas assim, é uma questão de... exatamente por a gente não ter essa consciência de que somos todos iguais, estamos todos... realmente, a gente não está no mesmo barco, porque é completamente diferente uma pessoa que vive numa mansão de uma pessoa que vive na favela falar que a gente está no mesmo barco. Grande, né, ainda. Mas a gente está no mesmo mar. Isso. Sim. É certeza. Ele vai vir e está batendo em todo mundo. Uns têm força para aguentar mais tempo, outros menos. Vai pegar todo mundo. Mas pegou todo mundo, geral. Então, acho que realmente essa é uma oportunidade de a gente repensar algumas coisas, né? Inclusive, galera, o que o Milharal falou aí, eu gostaria de destacar dois pontos. Essa questão da dicotomia, de que a galera ou você é contra, tipo assim, se você não quer se tomar vacina, não toma. Se você quer tomar vacina, você toma, gente. Acabou a conversa. Pronto. Graças a Deus, nós vivemos numa democracia para isso, para cada um fazer o que quiser. Simples assim. E não tem essa assim, ah, nossa, minha mãe tomou. Eu confesso para vocês que um dia, lá em meados de abril,
Eu estava voltando do escritório, eu fui para o escritório, estava voltando e vi um grupo de 15 meninos fumando narguilha e bebendo cerveja no meio da rua. Tava aquele estouro e eu vi um igualzinho meu irmão com o boné igual. Eu falei, eu vou atropelar esse filho da puta agora, quer morrer? Vai morrer logo, mas não vai levar para minha mãe. Já foi. Ele teve uma sorte que não era ele. Eu cheguei na casa da minha mãe virada, cadê o Hugo? Ela, calma, ele tá aí. Eu falei, ah, então tá bom, porque senão agora ele ia ser atropelado. É o que eu acho assim, né, por meu... essa questão de... E aí a pessoa acha assim, ah, um tem que ficar contra o outro. Gente, se unidos a gente já tá tomando em vários lugares desagradáveis, se a gente ficar um contra o outro, lascou. Vai pra frente, né? E a outra questão é essa visão que, infelizmente, é uma cultura muito forte aqui no Brasil, de que o patrão, o empresário, o apresentador, a pessoa que está à frente de algum projeto é ruim, é mal, vai espremer o outro, vai tirar caldo do outro, vai se beneficiar em busca do outro. Eu escuto muito, ah, eu estou trabalhando para enriquecer os outros. Mano, se enriqueça, não sabe como, me procura. Monta sua empresa, né? Rala, investe. Ou até mesmo, né, trabalhando para os outros. Meu, uhum, eu tenho um funcionário que ganha mais que eu. Simples assim, porque primeiro eu tiro tudo, lá depois fala, o que vai vir para mim? Então, assim, essa questão, gente, de... Ah, eu, o milharal, só estava pensando no bem da empresa dele, uhum, e o resto que se lasque. O César só quer que a rádio faça sucesso e a gente aqui como apresentador. Então, para, uhum, com essa síndrome de vira-lata. Para com essa coisa de, vai, ah, eu não tenho o meu valor. Mesmo, né? Vai para a luta e olha, para de achar que o outro é ruim. É, olha o que o cara está fazendo, bate, exato, no peito assim, e fala, eu vou ter a minha, né? Ó, gente, eu tenho uma série... exemplos, né? Exatamente. Tem uma série no canal da Caleb. Anota aí. Caleb Assessoria Empresarial, porque hoje eu cheguei a 700 seguidores. Fiquei mó feliz. César sabe que eu tô na luta. Eu tinha 189 seguidores. Eu falei que eu vou bater 1000 até acabar a pandemia. Então, acho que tá saindo a vacina, gente. Me ajuda. Se inscreve lá no canal. E a gente tem uma série que é o Isso Ninguém Conta. O Isso Ninguém Conta Uma Vez. A gente trouxe uma série que é para dar risada mesmo. Eu falei, as pessoas têm que entender que patrão é gente, porra. A gente sofre, a gente tem dor de cabeça. Aliás, muita, por sinal, porque tem tantas coisas para a gente definir. Parar com esse negócio de, ah, ele só quer se aproveitar de mim, então vai embora. Eu já falo logo para quem trabalha comigo, se você está achando que eu estou querendo tirar proveito de você, fique à vontade para ir embora, porque eu não quero. Eu quero aproveitar, uhum, muito do seu conteúdo, do seu conhecimento, da sua capacidade, que nem o cara sabia fazer 3 coisas. É óbvio que um cara desse na nossa equipe faz diferença, mas ele tem que ter um pensamento, uma visão muito mais ampliada para ele fazer diferença na vida dele. Aí não é questão só na sua equipe, é, Soraya, na vida dele. Eu coloquei um cartaz assim na empresa, ó, que é dar um determinado benefício para quem fizesse um curso de martelinho de ouro. Ninguém se habilita. Então assim, é muito difícil a gente ganhar uma guerra sem lutar, entendeu? É muito 716 difícil. Mil empresas fechadas. Fechadas, quase 1 milhão uma de empresas. Uma porrada de gente desempregado. E outra porrada de gente que não quer se qualificar. Então, vamos repensar, né? E vocês, meninas, como é que passaram esse momento de pandemia? Vocês tinham a própria empresa, continuou tendo, desistiu por causa da pandemia? Ou não, fechou e falou, não quero mais trabalhar com isso? Ou presta serviço para alguém? Como é que foi? Para mim foi um pouquinho complicado, né? Na verdade, em 2020, a gente não teve tanto problema, né? Não refletiu tanto, estamos tendo agora, né? Eu trabalhava em 2 colégios, já um a 5, outro a 8 anos. E, na verdade, foi se reinventar mesmo. Os projetos paralelos a gente precisou adaptar para online. No início, eu estava bem resistente, eu estava batendo pé, porque não estava acreditando que levaria tanto tempo. E muito perdida também, né? Essa coisa de você dar aula de educação física online é muito ruim, né? Você tem que se desconstruir. Né, tirar tudo o que você imaginou fazer na sua vida ali e aceitar muita sugestão, inclusive, dos alunos. Então, isso, para mim, estava sendo difícil. E os projetos paralelos, eu não acreditava que daria tão certo. E aí, meados de maio, ali, me incomodando, inclusive, com a situação de estar parada, eu comecei a chamar a galera online, montar assim, todo mundo que já era minhas alunas de dança. Comecei a juntar essa galerinha ali num horário para a gente se movimentar e até de graça. Nesse primeiro momento foi até gratuito mesmo, assim, só para ninguém parar. E aí foram surgindo algumas alunas dessa galera aí dos online e eu consegui segurar. Mas aí também não estava sendo suficiente, porque a gente teve também uma queda, né, muito grande e inesperada. Do dia para a noite, você perde seus extras aí. E aí lá no meu prédio foi algo que
mudou a vida de muita gente. Eu achei isso maravilhoso. Foi criado um grupo, né, um condomínio muito bacana, grande, inclusive, e aí as pessoas começaram a se ajudar. Então, em um certo momento, tudo que a gente precisava, a gente comprava ali dentro. Desde refeição, a coisas para casa, produtos de limpeza, o pessoal começou a fazer lanches, aperitivos no meio do final do dia ali. E aí eu, mais do que depressa, falei, vou vender açaí. Vou vender porque é algo rápido que dá para eu fazer. E eu segurei muita coisa vendendo açaí ali por em torno de 3 a 4 meses. Foi o que me manteve, de verdade, porque teve um fluxo muito grande de venda. E, de verdade, foi uma união muito bacana que aconteceu e continua. Depois eu acabei não conseguindo mais manter por conta da minha rotina, que foi voltando um pouquinho. Mas a galera lá dentro conseguiu fazer uma renda, assim, uma movimentação, né? E isso foi muito bacana. Isso, tenho certeza, show, que ajudou muita gente lá dentro, como me ajudou. Show. E é aquela coisa do se reinventar. Você não vai poder ficar parada mesmo. Sabe o que é isso, Cássia? Mastermind. Galera, quem não conhece aí, Mastermind é você realmente, é isso, você fazer parte de um grupo que se fortalece. Então, a galera compra ali junto, vende ali junto, divulga ali junto. E é muito e traz ideias, né? Foi, porque isso bom. É muito importante. Então, se você que está nos assistindo aí não conhece, não faz parte de nenhum Mastermind, procure, gente. Eu faço parte de alguns, porque às vezes eu tô lá e falo, nossa, eu já fiz A, B, C, o que eu vou fazer? Não tenho mais ideia. Aí a pessoa vai lá e fala, ah, eu estava pensando nisso, o que você acha? Fala, opa, é isso. Então, isso é um Mastermind, é você ter realmente uma mentalidade diferenciada e avançada. E tu, mulher? Como é que foi? Para mim, a pandemia ainda está balançando ainda. Durante a pandemia, eu ia completar um ano, né, com a academia, mas aí eu era sócia, né? A academia fechou, ficou 4 meses fechada, zero funcionamento, zero finanças, tudo. E aí eu tinha uma sócia e, como depois da pandemia veio os problemas, veio muita coisa, eu tive crise de ansiedade. Pela verdade, eu ainda estou tendo crise de ansiedade. Aos poucos, de vez em quando, eu ligo para a Cássia, Cássia, eu estou atacada. Aí a Cássia fala, respira, conta até 10. Então, tipo, me afetou muito a pandemia. Eu perdi cabelo durante a pandemia, fiquei muito estressada, tudo. Quando voltamos com a academia, né, que liberaram, já não estava no mesmo pique, nem no clima de sociedade. E aí faz umas 2 semanas que eu saí da sociedade. Então, agora eu tô seguindo outros projetos, né? Tenho outros projetos em mente até agora, mas muita coisa a gente não pode ir atrás por causa da pandemia ainda. Então, assim, projeto temos que nos reinventar e procurar outros. Então, agora eu estou mais focada no projeto Mulheres de Ferro, que é onde eu participo, fico no YouTube ali brincando, editando. E meu esposo é tatuador. Então, durante a pandemia, muita gente pegou os R$600 e fez tatuagem. Muita gente, muita. Não queria falar, mas é verdade. Adorei. Então, meu marido segurou as pontas, né, das coisas com a tatuagem. E agora eu estou esperando dar uma aliviada, né, com a pandemia. E estou brincando de YouTube agora, né, gente? Então, me segue lá, Cícera Dolores. Só tem eu com esse nome, gente, no YouTube. Você coloca Cícera Dolores, só tem eu. Amei, mãe. Obrigado. E o projeto Mulheres de Ferro, né, que a gente, fora as outras coisas que a gente tem em mente, mas até agora são pequenos planos que futuramente vai ser grandes projetos. Sensacional. Galera, já estão me avisando aqui. Acabou. Então, eu vou mandar rapidinho aí. Lília Moraes, boa noite. Salve, MC Robert e Milharal. Edson Diniz, é tu, nós. Henrique, salve. Márcia Adriana, boa noite, pessoal. Henrique de Paula, Evandro Rodrigues, está todo mundo recebendo meu boa noite. Pepe Rodrigues, grupo Mesa de Bar na área. Opa, Pepe, é a galera do Invasão do Rock, ó, não é não. Da Força do Samba. Fernando, salve, Milharal. Maria de Lourdes Alves, queremos Adriótica. Calma, tá chegando. Cá Mendes, estamos junto, Rádio Black Sampa. Leco Leonardo, Leco, começou a tremer que eu ainda tô aqui no ar. Boa noite para nós. Galera, pode não parecer, mas hoje aqui, batendo esse papo com a galera que faz parte da Rádio Black Sampa, que também tem programa aqui, no Hora Empreendedora nós falamos sobre conexão, sobre network, sobre resiliência, sobre planejamento, sobre liderança, sobre equipe. Se 6 tópicos não contribuíram para a sua empresa, dá 2 passinhos para trás, volta 2 casinhas e recomece. Como, Soraya? Nos acompanhando toda terça-feira. Eu tenho certeza que você que está aí aprendeu muito,
porque eu aprendi com vocês. Muito obrigada por terem aceito o convite. A gente que agradece. Parabéns pelos programas. Obrigada. Realmente, a Black Stamp é muito legal. Quem viu aí a nossa confraternização pensou, nossa, esse povo é desse jeito? É desse jeito total. Mesmo. Total. Aquela delícia. Então, muitíssimo obrigada. E, gente, assim, questão de 30 segundos. Querem mandar beijo, tchau, falar do horário do programa de vocês? É o momento. Mulheres de Ferro todas as terças, então, das 20 às 21, com temas atuais, cotidiano. A gente sempre traz um profissional numa área específica para nos ajudar aí. E continuem aqui, que a gente já vai entrar no... A gente só vai virar a cadeira aqui. A gente só vai inverter aqui. E a gente já está com uma convidada super bacana hoje também, falando sobre empreendedorismo. Então, assim, tem tudo a ver, né? Tudo a ver. Vamos continuar. Então, é isso, galera. Vamos esperar, né? Para a gente assistir a Adriótica, que vai estar aqui com a gente. É, Mulheres de Ferro, todas as terça-feiras, 20 horas. Por favor, segue a gente no Instagram, Facebook, Twitter, tudo que tiver. Segue nós, Mulheres de Ferro. E é isso, espera um pouquinho que daqui a pouco a gente está de volta. Valeu, Soraya, agradecer, ó. A Hora Empreendedora, obrigado mesmo aí. Aí já deixar um convite para você passar na Invasão do Rock também aí, Pocket Show aí, sentir um pouco da vibração rock and roll, a gente se fala. E agradecer a todos aí da Rádio Black Sampa, é muita gente, se for falar o nome em 30 segundos não dá. Mas valeu, César, toda a técnica aí, o Cavalo, que dia 18 está aí já... com a primeira Invasão do Rock aí, o Tchoki que vai estar presente, e valeu a todos aí, ó. Valeu, obrigado mesmo. Gente, muitíssimo obrigada. Hora Empreendedora é de terça-feira, das 19 às 20. Se elas atrasarem é porque eu atrasei, se eu atrasei é porque aconteceu alguma coisa. Porque o Leco me deu um cartão de ponto para eu parar de me atrasar. Então, assim, muitíssimo obrigada por você ter investido o seu tempo em nós. Aqui no Hora Empreendedora, terça-feira que vem, às 19 horas, tem muito mais coisa maravilhosa para você. Beijo, até terça.